Boa tarde, grupo. Dia 30 de setembro. Mais um gregão com boi aí, ó. Olha que espetáculo, que bitola. Capitão da mata, vem, arrasta pra cima. Eu esqueci todos os meus clientes. Perdi os nomes. Quem foi? Quem que me encomendou, me chama aí, tanto dos velocistas e dos currucos, tio grego boi, tá bom? Forte abraço aí do capitão.